E aí, galerinha, se vocês querem pegar aqui um negócio, já deixa o like e já se inscreve, galera. Se vocês querem pegar muito dinheiro mesmo no Talkington com a minha conta, só vocês entrar no Talkington. Repare, vocês vão entrar. Vou ver, né? Tomara que seja igual o da Angela. O da Angela eu baixei ali pra enviar pra minha prima. E foi, né? Vamos ver. Pera aí, galera. Vou dar uma pausa aqui. Quando tiver entrado, eu volto aí com vocês aí. Voltei. Aqui vocês vão fazer o que? Não tá aqui, vocês vão apertar, vão descer. Vão apertar na seta de cima, vão descer, descer. Aí, chegando. Vão chegar, né? Aí, chegou em 2017, vocês voltam. Aí, 1917, vocês vão apertar OK. Vão apertar no nome Kelvin. Que vai aparecer. E vai aparecer assim. Um minuto, galera, eu já volto. Voltei, galera. Então, vai ser assim. Vocês só vão fazer isso. Aí vai mostrar. Aí já vai ter aqui minha casa aqui, né? No caso. Já vai ter eu, minhas coisas aqui, minha casa. Vocês só vão fazer isso no Talkington quando vocês baixarem ele. E pronto, vocês vão ter Talkington com dinheiro, muito dinheiro mesmo, muito diamante. E é nóis. Já era. Vai estar assim o Talkington quando você fizer. Esse daqui não é bug do jogo. Isso aqui foi eu mesmo que fiz pra ficar assim pra vocês. Então, já deixa o like, já se inscreve no canal e fui, galera. É nóis. Tchau.